Now entering King's Row. Prepare your defenses. Select your hero. Teleporter online. Attack is incoming in 30 seconds. It is not my preference to see them personally, but I will see them done. Hello there. Executing pre-combat ritual. Optimizing strategy. Touch from afar. Namaste. 5, 4, 3, 2, 1. Attackers incoming. Build up. Enemy is here. Special attack!
This will heal you. The payload is approaching its destination. This is my will. Time to visit Emily. No, better stay focused. My will made real. Attack commences in 30 seconds. Riz, tá no chat aí? Tem microfone? Dá um lá. Ok. É brasileiro? Diga olá. Ok. Se eles tiverem um shield fixo, usa puxão da Orisa pra cima, tá? Quebra o shield e puxa. Pega as áreas. Vai. Boa. Dá uma agrupadinha com qualquer coisa. Alguém te puxa a carga. Sou de um. Hello.
Ah, errei, foi mal. Só de atrás. Vai ter útil, Reinhardt, vai ter útil. Rai um com a Mercy aqui. Pega o Soldier, Soldier. Vai, vai, vai. Mesmo esquema, Maurício. Ah, foda. Caramba. Foi mal. Ah, Ana me chutou no main. Dá uma agrupada, dá uma agrupada aí. Chegando. Tô sem roupa. Volta, Lúcio, volta, volta, volta. Quando estiver pronto, Orisa, pode puxar. Boa, obrigado. Tô de atrás. Orisa tá na esquerda. Orisa tá flanqueando, tá indo por trás. Orisa tá atrás. A Orisa dele tá atrás. Pode puxar. Boa. Thank you.
Ai, foi mal. Os DPS não estão vindo, tem que botar um Rip aí. O Rip é o Mei. Calma, calma. Pega, foca essa Orisa. Vou morrer. DPS precisa trocar aí. Tem que tirar esse... Calma, volta. Volta, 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 volta. Tá fazendo snowball aí, ó. Muito longe. Puxa. Ai, caramba. Tô com muita cura, tô com... Cura da carga também tá ajudando muito. Não adianta ter essa Trace, amigão. Não adianta ter Trace. Pega Mei. Nossa, mano. Tomei dois stuns, sério? Vou morrer, vou morrer. Ai, ai. Caralho, mano. Ai, ai. Cara, eu gosto de perder, mano. Não é possível. Olha aí qualquer coisa aí, ó. Para o touro. Ah, estou com dois shields. Ah, tô com nada. Tirar aquela Ana. Ai,
Espera pra puxar, tá? A carga. Lúcio, fica um pouco na carga. Quando quebrar o shield, você puxa. O Reinhardt vai estar, Vou trocar. There is no obligation for the universe to make sense to you. Calma. Tenta voltar, Orisa. Tenta voltar. Observe the barrier. I have touched from afar. My barrier is not a carga. Tá atrás ainda. Tô preso. Vai quebrar minha barreira. As áreas vai ter útil já, hein? Ah, vai te catar, velho! Ah, mano... Foi mal. Amiguinho, tem junk lá do outro lado, hein? Brig não vai funcionar. Pega, Ana. Ó a carga, hein? Ó a carga. Caga. GG, boy. Valeu, Yurissa. Jogou muito, hein? Play of the game.